E depois foi lindo. De quantos anos? Depois de quatro anos. Xuxa, você fez ele esperar quatro anos, Xuxa? Em 2001, eu estava em Fortaleza com a minha mãe, com a minha avó, e o telefone toca. Era a Xuxa Produções. E para participar de um concurso, foi feito com. Eu acho assim que foi um modo de dar uma desculpa para eu estar lá, para a Xuxa me conhecer, para todo mundo me Para ter esse momento. Esse contato, né? Esse encontro. Eu acho que o concurso não era real, era só um pretexto, uma desculpa. Pra você estar lá. Pra eu estar lá. E você foi sozinha? Com a minha mãe. Com a minha mãe, cara. Eu cantei, Lua de Cristal. Foi lindo. Minha mãe no camarim, toda emocionada e toda tudo. Linda, né? Toda linda. E eu queria hora, muito. A Xuxa ficou não, encantada demais, também, né? Demais, né? Esse vídeo até hoje tem uma repercussão, sabe? O povo reposta. É muito legal. Agora,